Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Vamos fazer hoje um delicioso doce de abóbora com coco, que é uma delícia para sobremesa que você pode fazer para acompanhar com aquele queijinho branco fresco. Aqui na minha panela eu tenho 1,5 kg de abóbora para doce picadinha, que é aquela abóbora de pescoço bem madurinha. Vou acrescentar aqui, nesse 1,5 kg de abóbora, 3 xícaras de chá de açúcar, uma. Duas, três. Lembrando que essa xícara minha, ela mede 240 ml cada xícara. Aqui eu vou colocar uma porção de cravo da Índia. Já vou colocar agora. E vou colocar um coco fresco ralado. De 300 gramas ralado. Eu ralei e os pedaços que sobrou eu fatiei para não perder nada, tá vendo? Agora eu vou ligar o fogo, vou mexer bem e vou deixar aqui apurando. Ni, precisa colocar água? Não precisa colocar água nessa receita. A própria abóbora vai se encarregar de soltar a água aqui, tá bom? Agora, nós vamos deixar cozinhar em fogo médio tampada. Por mais ou menos uns 20 minutos. Assim que se passar esses 20 minutos, eu volto para mostrar para vocês. Depois de 20 minutos aqui cozinhando, olha só o tanto de água que soltou a abóbora. Agora a gente vai dar uma leve misturada. E o segredo desse doce agora é cozinhar por mais 30 minutos tampado, agora em fogo baixo. Vou deixar bem baixinho a minha chama, quer ver? Vou mostrar pra vocês. Ó, eu abaixei, olha lá. Bem baixinho. Vai ficar aqui cozinhando assim por 30 minutos e ele vai estar desmanchando e saboroso. Mais 20 minutos aqui cozinhando. E agora a gente vai deixar os últimos 10 minutos sem a tampa. Olha só como ele já está incorporando. Tá ficando um doce de abóbora bem pedaçudo com coco. É maravilhoso, gente. O aroma aqui na minha cozinha tá imperdível. Agora eu vou deixar aqui apurando e vou mexendo de vez em quando para essa abóbora se desmanchar. E 10 minutinhos foram suficiente para apurar o nosso doce. Agora eu vou desligar o fogo e tá prontinho. Olha só que doce espetacular! Era assim que a minha avó fazia os doces de abóbora com coco dela. E olha só que saudade que me bateu agora da minha avó. Você ainda tem a sua avózinha viva? A sua avó já partiu desse mundo também, como a minha? Deixa nos comentários, tá bom? Eu vou marcar o seu comentário com um coraçãozinho e vou responder. Agora eu vou colocar esse doce em um pote e já já eu volto para mostrar para vocês. Já coloquei aqui em um refratário e olha que doce lindo de abóbora com coco. Era o doce preferido da minha avó e muito saboroso. Olha a cor e o brilho. Vocês não imaginam o aroma que está aqui na minha cozinha. Gosta de doce de abóbora com coco e bastante coco? Então você achou a receita aqui no canal. Gostou dessa receita, não é? Já faz para o final de semana com aquele queijinho fresco. Que espetáculo! Um beijo para você que me acompanhou até aqui. Fiquem com Deus e até a próxima receita.